Alô, alô, pessoal. Cheguei em Barreira, graças a Deus. Agora estamos aqui no Rio das Ondas, aqui, Rio de Ondas, né? Olha a Deventona aí, tá toda suja, muita chuva na estrada. Mas graças a Deus, chegamos aqui em Barreiras. Só falta 600 quilômetros agora para nós chegar em casa, hein, pessoal? Olha aí, só na Marroca. Olha o Rio de Ondas. Paremos aqui para comer um peixinho, né? Tomar um banhozinho aqui também. Aqui em Barreiras, Rio de Ondas. Alcançará. Eu fiz o Senhor minha rocha, escudo e refúgio. Tomar um banhozinho aqui agora. Aí que legal. Passar em Barreiras e não vim aqui. Aí o cara tá passando batido, né? Olha aí que maravilha, ó. Natureza. Viu aí a natureza? Gostoso, ó. Piscina natural, viu? Aqui, ó. Piscina natural. Olha que legal. Muito bonito aqui. Olha que legal lá. Lá tem uma pousadinha, um ranchinho. E aqui olha aí que legal. Isso aí, pessoal. Abraço. Se gostou do vídeo, dá um like aí que eu vou jogar no YouTube, hein? Quem quiser se inscrever aí também no canal, pode se inscrever que geralmente nós faz uns vídeos legais aí. Abraço pra todo mundo aí. Fui.